Bom dia, pessoal, eu me chamo Ingrid70 e hoje mais uma vez eu trago um vídeo para vocês. E no vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês a plotagem da minha geladeira. Eu não vou plotar, eu contratei uma pessoa para estar fazendo esse serviço e foi muito difícil encontrar, viu, aqui em Ilhéus. Eu queria até que vocês compartilhassem a experiência de vocês, se vocês também que plotaram suas geladeiras conseguiram um profissional aqui em Ilhéus, que eu não consegui. E eu tive que trazer um profissional de Itabuna. E hoje vai ser o dia da plotagem dessa geladeira aqui, ó. Da minha geladeira. Já tem um tempo que eu tô querendo fazer isso, mas porém eu tava esperando o momento certo, né? E agora esse momento chegou, graças a Deus. Então, se você chegou aqui agora no meu vídeo, não deixe de se inscrever no meu canal, curtir, dar aquele like que a gente gosta, ativar o sininho de notificações e compartilhar com quem você acha que gosta ou que vai gostar, né, desse tipo de vídeo. Então chega de conversa e vamos para o vídeo? E aí, pessoal, o rapaz da plotagem já chegou. Eu escolhi o material Aço Escovado. Eu vou deixar aqui gravando para vocês.
ele já lixou toda a geladeira. Tá lixando.
você pode me pedir qualquer coisa que eu faço pra você. Dentro do palácio. Então você em qualquer desses lugares aqui que a gente está andando, tem acontecido a dança. Esse foi o resultado final da nossa geladeira. Eu estou muito satisfeita com o resultado que ela ficou. Ela estava bastante castigada do tempo, né? Porque aqui é beira de praia, como eu falei. Essa geladeira ela não é uma geladeira muito velha. Ela tem, eu acredito que aproximadamente foi em 2017. Deve ter uns 8 anos que nós compramos ela. E aqui está feita a plotagem. Escolhemos esse método do aço escovado. Foi assim que ficou. Plotou em cima também. Então, pessoal, já são as 4 horas da tarde aproximadamente. Comecei esse vídeo de manhã com vocês. A minha geladeira já está aqui assim, ó, graças a Deus. Da maneira que eu queria. Eu queria finalizar ela antes do Natal. Então, a minha expectativa, né, que eu tinha em relação a ela, de como ela iria ficar, foram obtidas, graças a Deus. E eu vou estar deixando aqui o link de junho, que foi o rapaz que plotou a geladeira pra gente. E vocês conversam com ele, porque eu não vou dar o valor que foi, né, pra plotar a minha geladeira, porque cada geladeira é um valor diferente. Então depende de como sua geladeira tá, pra ele dar o valor. Então eu não posso chegar aqui e falar o valor dessa geladeira, porque você pode ter uma geladeira do mesmo modelo da minha, porém não esteja com as mesmas variações que a minha está, né? Ou a sua pode estar até mais ou menos. Então não tem como eu te dar um valor preciso aqui e depois vocês for fazer um orçamento com ele ser um valor diferente. Então já efetuamos o pagamento, já resolvemos tudo com ele, eu fiquei satisfeita pelo trabalho dele. E é isso. E esse foi o vídeo de hoje. Agora que eu tô aqui fazendo um franguinho aqui na airfryer, que eu tô morrendo de fome. E eu vou finalizar o vídeo com meu esposo, que tá aqui atrás. Vou finalizar o vídeo agora aqui com meu esposo, que tá aqui atrás. Acabamos de tomar um cafezinho. Até mostrei pra vocês aí mais ou menos eu fazendo um cafezinho antes de falar com vocês aqui. Acabamos de tomar esse café maravilhoso, delicioso. E se você gosta desse tipo de vídeo ou esteve aqui até o final, curte, comenta, compartilha, se inscreve aqui no canal, comenta aí. Geladeira ficou linda. Até o próximo vídeo. Tchau!